I can't breathe.
tá aqui a parada. Aí. Dá um alô aí. Bora. Bora, doido. Bora, hora do show. Onde? A perna. Ah, a perna embaixo. Medida de segurança aqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu coração. Eita porra. Olha pra cá, doido! Eita! Que trem frenético, moleque! Tá doido, né? Você marcou a velocidade que você desceu? Passei no radar. Nossa, velho! E aí, como é que foi a experiência descendo Tobo Água? Top, velho. Só isso? É o brinquedo, velho. É. Vem! Yuhu! Uhuhuhu! Yuhu! Segura, Gopó, se você cai! É bom demais. Bom, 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 bom. Sai daí agora. Tá vindo outro doido aí. Bora. Nossa, Deus, velho. Uhul. Ai. Gente, que indecência. O cara já arrancou e ficou de cueca já. Gente. Esse lugar horrível aí. Bora! Burr. Bora pro show! Ele mesmo. Pensei, vou tirar pra cá porque a cachoeira é ali, ó. A cachoeira é ali, ó. Tô entendendo as fotos de vocês, não, hein? Meu Deus! Agora a gente vai pra um spot mais direito. Ai, gente, que bonito! A cachoeira! Agora eu corto. Segura aí, vou fazer lá. Vou colocar aqui, você não pegou com a munição. Ah, meu Deus do céu, que coisa gay. O melhor parte que eu captei isso ainda. Certeza que vai dar acesso isso, moleque.